Seja bem-vindo de volta, senhor. O que fizeram? O que precisávamos, a fim de salvar o senhor Silas. Sou um deles. A evolução lógica dos experimentos em biotecnologia dos Mac. Seu cérebro fundido com o sistema nervoso e ósseo do doador. A mistura perfeita de homem e máquina. Extraordinário. Obrigado a todos pela dedicação e uma vida de serviço. Mas agora parece ser mais adequado me manter em companhia exclusiva dos Titãs. Transformers Prime. Coronel Leland Bishop. Bowhead. Você não devia se deixar regredir. É, Bulk, você tem que se esforçar para sair dessa. Mas para quê? Você precisa recuperar suas forças. A hora vai chegar quando... Quando o quê? Quando precisarem de um assistente? Não é para isso que colocaram um cara novo? Aí, Bulkhead, eu tava pensando. Por causa dos seus ferimentos, talvez você possa tirar vantagem da armadura que eu arranquei do Starscream. Traje de músculo instantâneo. Acha que eu preciso de um suporte? Bulkhead! Eu precisava disso! Sai da minha frente, recruta! Ele consegue andar. Pra mim, parece que ele já tá pronto pro trabalho. Eu não acredito que você está falando isso. Você só pode estar brincando, Wrath. Logo você, de castigo. E por muito tempo, eu perdi umas lições de casa e não fiz algumas provas. Traduzindo, A negativo ao invés de A. Eu acho que eu tô ficando tempo demais na base. Querido, espero que não esteja no telefone. Não, mãe. Diga oi pro Bi por mim. Até eu melhorar minhas notas, eu tô fora da equipe Prime. Quando conseguimos um de volta, nós perdemos outro. Que estranho. Lorde Megatron, parece que o sinal do Breakdown está online novamente, embora modificado. Investigue com cautela. Pode muito bem ser uma armadilha Autobot. Eu espero mesmo que não. O Breakdown pode bancar o Durão, mas ele é um maestro por trás daquele tampão giratório. Breakdown, o que é que houve com você? Uma longa história, que não deve ser tão interessante para o Megatron quanto isso. Então, me leve ao seu líder. Em 16 horas e meia, um satélite foi roubado de um cofre de alta segurança militar. A vigilância mostra um Decepticon conhecido como Breakdown no local. Eu não vejo ele há um tempo.
Parece que o Breakdown entrou na base em modo de veículo, com alguém atrás do volante. Mas um Decepticon junto com um humano? E eu tenho um palpite muito bom. O satélite roubado foi o projeto da Mokles. Foi inventado por Silas. Eu acho que o antigo coronel Bishop queria ele de volta. É, eu achei que o Silas estava morto. Eu também achei. Agente Fowler, mesmo que ele esteja vivo, está sugerindo que o Silas tenha aliado o Mac com os Decepticons? Ah, eu duvido muito que o Megatron irá gostar de uma ideia dessas. Por que não? A aliança entre humanos e robôs funcionou com a gente. Na maior parte do tempo. Nocaute, o que é essa abominação? E por que o trouxeram aqui? Eu sou o Silas, em forma de vida cibernética aumentada por simbiose. Eu vim com uma proposta. Este é o humano que dissecou o Breakdown. Por favor, meu mestre, permita-me retribuir o favor. Eu proponho que não ignore aquele ativo que fornece ao Optimus Prime uma vantagem. Pelo menos nesse planeta. E o que seria? O fator humano. Olhe à sua volta, Silas. Eu comando um exército de uma poderosa nave. O que um humano poderia oferecer? Eu não sou um humano comum. E essas armas não são comuns. Damocles é um feixe de partículas tão poderoso que poderia cortar o Pentágono como um bolo de aniversário. Ou fazer um moicano em todos no Monte Rushmore. Tudo de um satélite em órbita. É um trabalho de um homem louco nas mãos do Megatron. Uma ameaça a todos, em qualquer lugar do planeta. Com extrema precisão no apertar de um botão. E o que você quer em troca, Silas? Eu quero apenas um lugar na mesa. Os Decepticons podem ter o satélite, mas eles não podem usá-lo sem o código de interface. A única cópia existente está guardada nos servidores de segurança no quartel-general no Colorado. Devemos manter o código longe do alcance dos Decepticons a todo custo. É hora de rodar. Uou, eu ainda não te liberei para serviços de campo e muito menos para rodar. Atenção todo pessoal, a ordem é evacuar imediatamente. Temos um vazamento radioativo nível 5. Eu repito, evacuação imediata. Os Decepticons nos precederam. Devemos proteger o centro de comando. Os Autobots chegaram. Megatron, relaxe. Lorde Megatron. O Soundwave talvez precise baixar os códigos a fim de operar remotamente o Damocles daqui da sua nave. Mas enquanto estiver em sua estrutura, Damocles está sob seu comando. Beta.
promissor. Recuando! Ratchet, precisamos de reforço. Estou indo. Ei, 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 ei! Você pode desativar remotamente o projeto da Mockley sob a assessoria do agente Fowler? Em uma rede de computadores humanos, sem o meu reforço, sem o Wrath? Mas o que estão fazendo aqui? Seu planeta precisa de você. Autobots, precisamos usar o fogo deles para distrair os esforços do Wrath. Por algum motivo, eu acho que isso não vai ser um problema. Headset, você tem que me mandar. Para você ser um alvo ainda mais fácil, você ainda tem que recuperar seu alcance completo de movimento. Mas o Breakdown voltou. Ele é meu inimigo mortal. Qual é? Até as crianças estão em ação. Muito bem, Bulkhead. Está autorizado para o dever. Boa! Um dever de minha escolha. Tô dentro, mas não consigo chegar aos sistemas. São muitos antivírus. Vamos, filho. Se os Decepticons fugirem com o código de interface, o Damocles vai brilhar 24 horas por dia. Deixe que levem um código. Não vai ajudá-los em nada sem um satélite. Acho que não entendi. Todos os satélites têm propulsores de manobra para que eles possam ajustar suas órbitas. Se eu puder invadir a subrotina de navegação, eu posso desligar o satélite inteiro. Ótimo. Agora, onde é que fica o banheiro? O quê? Não! Ai, se a minha mãe vê você! Relaxa. Sou treinado em operações disfarçadas. Não interessa se você já treinou com ninjas. Minha mãe tem olhos na parte de trás da cabeça. Um intruso no sistema. Soundwave, temos uma brecha. Jasper Nevada. Só pode ser os humanos aliados dos Autobots. Então talvez você deva entender o assunto. Certamente um dos seus subordinados está mais adequado... Agora! Caminho livre, eu vou passar! Essa foi por pouco. Boa noite, Hawker. Essa missão patrulha foi uma boa pedida, Headset. Eu estava ansioso para raspar sua pintura de novo. Por onde andou o Breakdown? Seja paciente. Estou prestes a mandá-lo para junto dele. Você não é o Breakdown. Mas você é o Bulkhead, e essa é a última vez que vai interferir em uma das minhas operações. Silas? Em pessoa. No modo de dizer, é claro. Bulkhead, está me ouvindo? Bulkhead! Optimus, acho que o Bulkhead precisa de reforço imediato. Onde eles esconderam o subcontrole?
Para sua informação, acabou o papel higiênico. Tempo de reação está devagar. Está favorecendo o seu lado direito. Pernas estão fracas. Eu vou te mostrar o que é fraco. Você devia ter ficado na cama, Autobot. Ajudar. Pra isso serve o cara novo. Seria um cara novo por outro? Esse é o seu último dia de trabalho. Eles estão tentando desativar o satélite! Silas, por que é tão difícil acabar com uma criança humana? Silas! Nós temos os códigos. Então encontre o intruso e destrua ele! Essa é a nossa chance! Autobots, invadir o centro de comando! Eu tô quase lá. Rev, mandou bem. Tá se mexendo. Eu não fiz isso. Pessoal, essa é Jasper. Eu posso ver a casa dos meus pais adotivos. E eu posso ver a minha casa, bem no meio da mira deles. Quando você quiser, filho. Pressão total! Gonçalves Esquivel. O que está acontecendo aqui? Grupo de estudo. Silas, retorne à base imediatamente. Parece que o grande plano de alguém teve uma explosão precoce. E só pra lembrar, eu estudei cada uma das batalhas de demolidores. Ainda há esperança pra você, novato. Silas, você ganhou o seu lugar na mesa. Lorde Megatron, estou honrado. Na mesa de dissecação do nocaute. O Breakdown ficaria encantado. Não, Lord Megatron, por quê? Porque Damocles era o melhor que tinha a me oferecer. E agora não é mais.
O fator humano, de fato, apontou as escalas a favor dos meus inimigos. Ele vai ser um caso fascinante para estudo. Eu não vou deixar de examinar uma fibra ou fibra ótica sequer. Pegador, estou aqui para servi-lo.